tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar os produtos acabados desses meses que eu não gravei vídeo, mas normalmente eu deixo acumular bastante produto pra vir mostrar pra vocês. Hoje eu vou mostrar só os produtos de cabelo. Gente, de shampoo, olha, tem tudo aqui separado numa caixa, tem muita coisa. Então eu nem sei o que acabou primeiro, mas o que não acabou, mas vou começar pelo que acabou por último que eu me lembre. Que foi esse shampoo e condicionador da Euvive. Eu tenho sempre a mania de falar Euself, mas Euself é no Brasil, aqui em Portugal é Euvive. Todos os produtos que eu mostro algum produto com esse nome eu falo, repito sempre, né? Que é da linha Total Repair 5. Esse daqui é o shampoo. Esse shampoo tinha 400ml. E o condicionador, que também tinha 400, é esse daqui, grandão. Ó, vocês podem ver que ele já tá todo amassadinho. Eu adorei esse kit. Não sei se o vídeo de comprinha já foi ao ar ou não, porque eu gravei vários vídeos esses últimos dias, então eu não sei o que eu vou colocar primeiro ou não. Mas no vídeo de comprinhas, eu mostrei os outros produtos desta linha aqui. E eu adorei, gente. É fantástica, fantástica, fantástica. E tá dentro daquele padrão com aqueles ingredientes que eu não gosto, eles não têm, aquelas parafina, petrolato, silicone, isso, não tem nada disso. Então, eu gostei muito, muito, muito e já acabou. Vou comprar de novo, com certeza. Tá caindo tudo. Esse daqui também da L'Oréal Euvive. Esse daqui é o óleo extraordinário. Eu confesso pra vocês que o meu cabelo não se adaptou muito a esse shampoo, porque toda vez que eu lavava com este shampoo, mas o meu cabelo, como é super fino, não deu muito certo, pesou muito. Então eu fiquei muito triste, porque eu via todo mundo falando que adorou essa linha, que é uma linha super boa, só que pra mim não deu certo. Mas o meu marido, eu continuo comprando pro meu marido porque ele gostou bastante, então foi ele praticamente que usou todo. Outro shampoo, gente, da Johnson's, tem muitos. Tem esse daqui, que eu já tinha mostrado pra vocês no vídeo de favoritos de algum mês. Que esse daqui, que é aquele de pentear fácil. Tem um... Tá caindo tudo. Tem esse pequenininho aqui também. E tem outro... Ah, e tem outro grandão aqui. E tem um que tá no banheiro desse daqui, que também já tá no finalzinho. Eu vou deixar pra mostrar depois, no outro mês. Esses três shampoos aqui da Johnson's também acabou. Esses daqui são shampoos que a família toda usa. Não só o Lorenzo, mas eu também, meu marido também. Eu, como costumo lavar sempre o cabelo duas vezes, a primeira vez eu gosto sempre de lavar com esse. E depois eu lavo com outro shampoo que seja só meu. Então, tem sempre shampoo Johnson's aqui em casa, por causa do Lorenzo. Né, Lorenzo? Aí você já, mãe já mostrou, pode guardar, colocar aí no chão. Obrigado. Então, tem sempre aqui em casa shampoo Johnson's, porque eu também gosto de lavar os meus pincéis com ele. Então, shampoo Johnson's aqui é multifuncional e dá pra todo mundo. Pode pôr aí no chão pra mãe. Agora arrumei um ajudante. Obrigado, filho. Outro kit de shampoo e condicionador que também acabou foi esse daqui da Seda. Esse daqui é o óleo hidratação. Eu adorei esse shampoo e condicionador. Eu tô feliz porque eu ainda tenho outro, porque eu trouxe do Brasil, né, quando eu estive lá de férias o ano passado. Eu comprei dois kits, na verdade um eu comprei e o outro eu ganhei do meu tio. E eu gostei muito, muito, vale super a pena. Meu cabelo dá super bem com produtos da Seda, mas eu tenho muita pena porque não vende aqui em Portugal. E toda vez que eu vou no Brasil eu trago, como a minha avó vai vir agora no Natal, vou pedir pra ela trazer com certeza. Então eu adoro e... Ai, gente, ele acabou, mas eu tenho outro ainda bem. O Lorenzo agora não para nem lá nem cá. Desculpa o barulho, mas eu tô jogando no chão porque senão eu não consigo segurar todos. Mais um de shampoo e condicionador que acabou foi esse daqui da linha de óleo de argan da Inoar. Eu adorei, gente. Valeu super a pena cada centavo. Inoar não é produtos propriamente baratos. Gente, esse cheiro, ai, é maravilhoso. Eu gostei muito, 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 muito desse. Meu marido também usou, também gostou. Eu comprei esse kit, paguei 22, 23.
na faixa de R$ 25 os dois, foi numa promoção, então me arrependi muito de não ter comprado mais um. Eu tenho outro kit da Inuar que eu trouxe do Brasil que eu ainda não usei, que é do BB Cream, que eu ainda não usei. Mas esse daqui, gente, é fantástico, é muito bom, muito, muito bom mesmo, recomendo também. Mais um shampoo que acabou foi o meu shampoo bomba, que eu mostrei pra vocês. E vou fazer um vídeo só falando dele também, como é que eu fiz. Esse daqui eu usei durante o mês de março e o mês de abril, que eu comprei o shampoo da Pantene e coloquei o Adeforte. Gostei muito, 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 muito mesmo. Meu cabelo cresceu bastante, deixou de cair, ficou muito brilhoso. Eu gostei muito e voltei a fazer agora este mês. Comecei a usar hoje, por acaso. E acabou esse daqui acabou. Ai, filho, desculpa. Tu ia jogar, né? Outro... Não, esse ainda a mãe não mostrou. A mãe depois mostra. Tá jogando no chão. Outro que acabou foi esse da Garnier Fructis, que é o denso e abundante. Esse daqui é pra cabelos... pra ficar o cabelo mais denso e mais espesso. Mas eu não compraria essa linha de novo. Acho que não resultou muito em mim. Eu também não sou muito fã dessa linha da Garnier Fructis. O único que eu gosto é do liso, que é da... a embalagem é verde, o efeito é qualquer coisa liso. Esse eu gosto, dá super bem no meu cabelo, deixa meus cachos muito mais definidos. E esses daqui não dá assim muito certo. Então eu não volto a comprar, não gostei muito. Mas tive que usar, né? Comprei e tive que usar. Também acabou, graças a Deus. Agora, uma máscara que acabou. Gente, eu fiquei morrendo de dó que ela tinha acabado. Foi essa daqui da Natura Soul. Essa é uma máscara de tratamento, cachos modelados para cabelos cacheados. Eu ganhei essa máscara da minha querida amiga Erika. Um beijo pra você, minha querida, que tá sempre me mimando. E eu não conhecia e nunca tinha usado nada dos produtos da Natura para cabelos. E eu gostei bastante dela. E fiquei com muita pena dela ter acabado. Eu já dobrei ela 500 vezes. Essa embalagem é muito boa, porque dá pra você usar até a última gota de produto. Toda vez que eu fazia hidratação com ela, meu cabelo ficava super definido. Porque ela é uma máscara bem consistente, sabe? Muito. Sem contar que ela tem um cheiro. Deixa eu ver se ainda consigo. Senti o cheirinho. Ah, muito bom, muito bom, muito bom. Gostei bastante. Super recomendo aí pras minhas amigas cacheadas. Agora eu tenho dois produtos de finalização. Os produtos que eu tenho aqui. Ah, não. Ainda tenho aqui um tônico de alho. Esse tônico de alho que é meu queridinho, assim, eu adoro. Eu trouxe vários quando eu estive lá no Brasil, porque é muito difícil encontrar aqui em Portugal. E esse daqui eu, tipo, potencializei ele. Eu coloquei alecrim, cravo e canela. Tava tudo aqui dentro, não sei se vai dar pra vocês verem. O frasquinho tá todo cheio de vestígios de alecrim. Mas eu gosto muito, gente. Muito, muito. Se eu pudesse, eu tinha trazido uma mala cheia de tônico. Toma, pode pôr no chão. Outro que acabou também foi o Tricoforte. Esse daqui é aquele tônico anti-queda. Essa ampolinha não fez muito efeito, que só dá pra usar duas vezes. Então não sei se deu muito resultado ou não. Mas eu... Quer dizer, água fria? Mas já vai. Só um minutinho, tá bem? Então eu não consigo falar pra vocês se ele é eficiente ou não, porque eu só usei essa ampolinha, e só uma ampolinha a gente não consegue ver resultados. E agora sim, pra terminar, tenho aqui três produtinhos de finalização. Acabou o meu Pantene Tratamento Fortificante, que é aquele produtinho que eu passo na raiz do cabelo. Comprei esse daqui a primeira vez, eu gastei ele numa semana. Olha, mamãe! Pois comprei outros dois, o outro já tá quase acabando e tem outro novinho. E eu adoro, gente, adoro esse produto porque ele deixa meu cabelo com muito volume na raiz. Isso aqui eu comprei num dia. Pois é. Eu gosto muito, gente. Muito, muito mesmo. E acabou dois cremes pra pentear que eu adoro, adoro, adoro do fundo do meu coração. Que é esse da Garnier Ultra Suave. Pera aí, filho, deixa eu mostrar primeiro. Esse daqui tem óleo de abacate, manteiga de karité. Ele é para cabelos secos ou encaracolados, que é esse amarelinho aqui. O cheiro dele é muito bom.
Ai, muito bom. E ele acabou mesmo, eu até coloquei água aqui dentro pra usar até a última gotinha. E eu, não é muito fácil encontrar esse produto aqui no supermercado onde eu vou, então eu tenho que dar uma volta por outros supermercados pra ver, pra poder comprar de novo, porque ele é bem consistente e deixa o meu cacho bem definido, bem hidratado. E o dia seguinte, quando eu faço com... quando eu coloco esse creme, fica muito mais fácil. Eu quase não preciso de ajeitar muito o cabelo quase fica por igual. E outro que acabou também, que eu adoro, que é esse daqui da L'Oréal. Eu Vive, né, ou Eu Serve, Caracóis Colagênio, aqui em Portugal a gente fala colagênio, com colágeno. Esse daqui é hidratação contínua, tem colágeno para cabelos com caracóis, e eu adoro também, que ele é bem grossinho, o cheirinho dele também é muito bom, e também é muito difícil encontrar ele no supermercado. Eu tenho que ir numa outra cidade para poder encontrar ele num supermercado maior. Mas eu adoro, adoro, adoro. Super recomendo também. E acabou! Finalmente consegui, né, mostrar para vocês todos os produtos que acabou durante esse mês de cabelo. Só cabelo, gente. Ficou aqui no chão uma bagunça. Então é isso, minhas goiabinhas lindas, não deixem de comentar aqui embaixo, de falar o que vocês já usaram no vosso cabelo, se gostaram, se não gostaram, de me recomendar também produtos novos, porque eu adoro buscar e saber o que é que dá certo pra vocês também. Então é isso, um super beijo, não se esqueça de me seguir nas redes sociais, vão estar todas aqui do ladinho, Instagram, Facebook e no Snapchat, que eu tô lá todos os dias mostrando pra vocês o meu cotidiano. Agora sim eu vou embora, beijos e até o próximo. Tchau, tchau!